Olá, galerinha! Agora a gente vai começar a falar de músicas do nosso folclore, tradicionais brasileiras mesmo. E eu vou começar falando de uma música que fala de uma coisa que a gente usa muito todos os dias. Posso mostrar o que é? Nossa, o que que é isso? É um sapato. Olha só, ele tá com a roupinha dele, por causa do frio. É um sapato. Nossa, quem inventou o sapato tá de parabéns, né? Palmas para quem inventou o sapato. Que invenção maravilhosa para proteger o quê? O que o sapato protege? Será que protege as nossas mãos? Será que o sapato vai proteger a nossa cabeça? Ou o nosso joelho? Ou os nossos pezinhos? O sapato ele protege os nossos pés, para eles não ficarem no chão gelado, para não pegar poeira, né? Ele protege os nossos pezinhos. E a música que eu vou cantar fala dos nossos pezinhos, para eles ficarem bem juntinhos, vamos cantar a música que fala dos nossos pezinhos. É assim, é bem legal. Cante comigo, tá? Assim, ó. Oi, bota aqui o seu pezinho. Seu pezinho bem juntinho com o meu. Oi, bota aqui o seu pezinho. Seu pezinho bem juntinho com o meu. E depois não vai dizer que você se arrependeu. E depois não vai dizer que você se arrependeu. Oi, bota aqui o seu pezinho. Seu pezinho bem juntinho com o meu. Oi, bota aqui o seu pezinho. Seu pezinho bem juntinho com o meu. E depois não vai dizer que você se arrependeu. E depois não vai dizer que você se arrependeu. Que legal essa música do nosso folclore, né? Palmas para os nossos pezinhos. Ó, semana que vem eu trago mais uma música do nosso folclore. Beijo!